Fala aí, galerinha do meu canal, tudo bem? Como que vocês estão? Meu nome é Moriyama, bem-vindos ao New Nerd Moriyama. Gente, dá uma olhada onde a gente tá. Batman anos 80. Beleza? Hoje a gente vai dar uma passeada lá dentro. Bora, galera, vamos lá entrar nas paradas. Alô, até daqui a pouco, entra a vinheta.
aí, o que você tá escutando, Dedê? Eu sou Batman. Essa noite, essa cidade é minha, ela me pertence. Vamos lá, me diga como é a sensação de sempre chegar perto e nunca conseguir o grande detetive. Atenção, e a culpa é só minha. Mas eu sou um crocodilo e eu voltei para... Talvez eu seja apenas alguém que gosta de ver o medo nos olhos das pessoas quando tentam encontrar uma resposta para as minhas charadas. Legal. Tem várias frases. Você irá ser mostrado no caso de consciência. Condenado a morrer, e o tempo é seu inimigo. Eu não quero lutar. Eu não tenho medo de nada, nem de ninguém. Saiba que a máscara destrói uma identidade ao mesmo tempo em que cria outra. Saiba que a máscara recria aquele que a veste. Saiba que pela sublimação da personalidade, as inibições morrem e motivações mais profundas, instintos mais primitivos, sobem à superfície. Eu pensei... Todos temos nossos vícios, detetive. O poço de Lázaro é o meu. O da minha filha é você. E o seu é a sua missão sagrada.
essa é a sala mais legal que eu vi até agora. Esses AAA que estão em volta, nossa, cria um clima muito da hora. Parece que você está no meio de alguma coisa não real. Gente, tem um negócio escrito aqui. Vocês estão conseguindo ver? Se vocês conseguirem ver, faz um comentário aí embaixo, porque eu também não consigo. Eu vi um da. Nossa, gente, comenta aí embaixo. Nos comentários o que está escrito aqui. Ajude eu. Pessoal, isso aqui é um espelho e esse Fusca tá pela metade, tá refletido. Eu quase meti a cara aqui, nesse espelho, achando que tinha outro lado. E aí, gente, essa foi a exposição, vale a pena, vou colocar a data aqui que vai até dezembro, aqui embaixo vai até a data que ela vai encerrar, né? E venho, né? E vale a pena, né? O que você achou, Dede? Eu achei ótimo, superou minhas expectativas, vale a pena sim. Então, eu também eu não esperava muito, esperava umas duas salas, nossa, tem muita sala. E do Coringa pra mim foi a melhor porque é interativa. Interativa é muito legal. Você acaba se divertindo lá dentro, né? Muito legal. E os staffs, eles são muito gentis. Eles atendem muito bem a gente. Ah, legal, né? Vale a pena. E é isso aí. Quem curtiu
coloque o curtir, né? Mete o dedão no curtir. Se inscrevam. E é isso aí. Se você não gostou, cara, se enterra, por favor. Falou, tchau.